E aí, pessoal, beleza? Vamos voltar ao tempo. Vamos lá para o início do século XX, uma confeitaria maravilhosa no Rio de Janeiro. E aí uma pessoa ilustríssima sentou-se e declinou a seguinte frase. Lugares como esse, maravilhosos, glamourosos, muito bonitos, verdadeiros artistas anônimos transformam simples ingredientes em grandes iguarias. Iguarias essas que nós, quando recebemos a mesa, não sabemos o que fazer. Nós comemos, nós apreciamos, degustamos, fazemos uma pintura, que afinal de contas, o lugar delas deveria ser uma vitrine, como verdadeiras obras de arte. Então, vamos falar hoje um pouco da história das confeitarias, vamos falar sobre as vitrines da Polar. Assista um vídeo, dê o seu like, inscreva-se no canal, ativa lá o sininho para receber as notificações, peçam os seus comentários e roda a vinheta. Bom, gente, desde 1850 que a gente tem influência de grandes confeitarias e grandes doçarias portuguesas no Brasil, né? Em São Paulo, no Rio de Janeiro, a casa mais antiga, né, do Rio de Janeiro, 1860, depois aquela famosíssima casa que é considerada uma das 10 casas mais belas do mundo, né, no iníciozinho do século, no finalzinho do século XIX, iníciozinho do século XX. Casas essas que recebiam políticos, atores, pessoas de grande notoriedade, príncipes, reis, eram um ponto de encontro, tanto em São Paulo como no Rio de Janeiro. São casas que sempre mereceram muito glamour, né? A padaria e a confeitaria geralmente são instituições muito antigas. Você tem, quem, né, da nossa... Eu, por exemplo, tenho 52 anos e perto de casa tem padarias que já existiam quando eu nasci. Então, se você for avaliar e for verificar, são verdadeiras histórias que a gente tem nos bairros, nos estados, do país. Então, a confeitaria está sempre presente aí com a gente aí, no nosso dia a dia, procura por um docinho, procura por alguma iguaria. E o profissional de confeitaria está sempre ali junto com a gente, sempre tentando cada vez melhorar, fazer a diferença, tornar um detalhezinho no seu confeito, o diferencial da casa do lado. Enfim, e a gente tem uma vasta linha de produtos para atender esse pessoal. Eu já falei sobre equipamentos de padaria e tudo mais, e hoje a gente veio apresentar aqui, né, a linha da Polar para vocês. É uma indústria de Minas Gerais que trabalha com essa linha de produtos, né? Eu fiz um take, a gente vai mostrar peça por peça. Nós temos um refrigerado, um aquecido, um neutro e um caixa. Dois tamanhos para cada. Iluminação em neon com todos eles, né? Na parte interna do refrigerado e do aquecido. Né? O refrigerado conta com vidro duplo com argônio, que é um gás inerte que faz com que a temperatura que esteja aqui fora não influencie na interna. Trabalha aqui de 4 a 12 graus centígrados. O aquecido trabalha entre 60 e 70 graus através de resistência. Esse aqui é forçado e esse aqui resistência, tá? São equipamentos muito bem acabados, né? Placas de vidro, pintura em black piano, pintura, aqui a pintura da chapa, feita ela em preto fosco, uma elegância muito grande, uma barra em aço inoxidável, justamente na base onde geralmente ficam as vitrines e onde às vezes pega água ou umidade, alguma coisa, você tem o aço inox para amparar a sua linha de produtos. E aí você pode colocar doces, tortas, quem trabalha pode também, de repente, precisar de botar algumas saladas, alguma coisa na vitrine refrigerada, e aqui na aquecida, geralmente salgados, ou, digamos assim, o seu pernil, a sua carne assada para montar os seus sanduíches, enfim. Uma infinidade de produtos que vão de acordo com o que você precisa. A gente está aqui à disposição de vocês, eu, o Eduardo, né, à disposição de vocês para passar sempre a informação do produto certo, onde é que vai caber, qual é o tamanho, a altura, a instalação e tudo mais, para poder propiciar o melhor produto para atender vocês aí, tá? Então, está aqui a linha da Polar à disposição de vocês. Eu fiz essa homenagem hoje aos nossos colegas confeiteiros, o Eduardo aqui é um chefe de cozinha, um grande confeiteiro. Eu queria prestar uma homenagem também ao mestre Juan Merello Bertoni, que é um grande professor, um grande confeiteiro, um grande amigo, um conselheiro, tem centenas de seguidores e alunos, né, nesse ramo de confeitaria. Então, Bertoni, fica aquele abraço para vocês, saúde para todos os confeiteiros. Eduardo, parabéns
até o próximo vídeo, se Deus quiser.